Fala aí, galera, beleza? Aqui o Samuca, estamos aqui no Far Cry, galera. Far Cry 5, que na minha opinião é um dos melhores Far Crys já feito, tá? Eu já fiz essa série no meu canal principal, Gamer Samuca. Provavelmente eu vou postar o início de gameplay aqui lá no Gamer Samuca de novo, né? Então você que tá assistindo o Gamer Samuca, provavelmente eu vou fazer essa série completa no Samuca Plays, que é o meu canal secundário, tá? Então se inscrevam lá no meu canal secundário, que é o primeiro link na descrição. A gente tá rumo a 20 mil inscritos, tá? Galera, vamos jogar em 4K, tudo no Ultra, tá? Já até habilitei aqui a qualidade 4K. Coloquei as texturas do Ultra, tudo no Ultra, mano. O jogo tá brutal, galera. Nem sei se vai rodar, mas com certeza vai rodar, porque o Far Cry 5 já é um jogo relativamente antigo, né? Então acho que a 3080 Ti dá conta do recado. Então vambora, galera. Tem que continuar, mas a gente já zerou ele, né? Então a gente vai ter que jogar de novo. Então vamos iniciar um novo jogo. Lembrando, se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais. E também ativa o sininho pra você receber todas as notificações dos novos vídeos, fechou? Vambora, novo jogo? Mano, eu já tô até ansioso porque, se eu não me engano, eu não joguei esse jogo em 4K, tá? Eu acho que foi em 1080p Ultra, galera. Então é a primeira vez que eu tô tendo contato aqui com o Far Cry 5 em 4K com tudo no Ultra, fechou? Vambora. Novo jogo, dificuldade normal mesmo, vambora. E como a gente selecionar uma mulher ou um homem, vamos ser um homem. Favor, confirmar, você poderá criar seu personagem novamente quando a ilha do Dolt for liberada. Bora. Sobrescrever os dados salvos, pode sim. Vambora, galera. Mano, esse jogo é igual um filme, só bora ver essa obra de arte. Montana, as terras dos grandes céus, o estado tesouro. Seus nomes são muitos. Para mim, é só lá. Vivi aqui minha vida toda, e sua beleza ainda me surpreende. Talvez tenha sido isso que nos cegou à crescente feiura das pessoas. Você não entende. Ninguém levava esses grupos a sério. Eles eram diferentes. Religiosos, militantes, era uma seita desgraçada. O colapso é iminente, meus filhos. Eles começaram comprando todas as fazendas da região, depois a estação de rádio. Não demorou para comprarem até a porra da polícia. Seu próprio estado religioso soberano, construindo aqui, bem na nossa cara. Ninguém vem ajudar a gente. O governo não pode fazer nada. Estamos sozinhos. Decide que salvemos as almas perdidas, quer elas queiram ser salvas ou não. As pessoas não querem acreditar que grupos assim existem. Estão todos com medo, cara. E alguns tentarão nos ferir. Alguns tentarão destruir tudo o que construímos aqui juntos. E alguns irão nos trair. Não sabemos do que ele é capaz. Quem? O líder deles. Joseph Seed. Eles o chamam de pai. E aqueles no mundo exterior estão cegos. Eles não creem. Eles não têm fé. Por favor, não, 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 não. Mas eu os farei enxergar. Sem sinal aqui. Cruzando o Rainbane agora. Ah, porra, ele tá ali. Maluco, filho da puta. Jesus. Oficialmente na terra dos Edenetes. Falta muito. Tempo suficiente pra você mudar de ideia. E a gente dá meia volta. Devo ignorar um mandado federal, xerife? Não, senhor. Eu quero que você entenda a realidade da situação. Joseph Seed, não dá pra mexer com esse homem. Já brigamos com ele antes e as coisas nem sempre acabaram bem. Só que, às vezes, é melhor deixar as coisas como estão. É, bem, temos leis por um motivo, xerife. E o Joseph Seed vai aprender. Brett? Ligue para a central. Entendido. White Horse para a central. Câmbio. Pode falar, Earl.
Próximos ao complexo, Nancy. Câmbio. Copiado, xerife. Pretende seguir com o plano ainda? Câmbio. Sim. Infelizmente, tentando colocar juízo na cabeça do nosso amigo. Câmbio. Certo. Ele tem sorte de não estar aí. Se vocês se meterem em apuros, me avisem. Câmbio. Certo, câmbio. Desligo. Teria sido melhor trazer a Nancy com a gente em vez do novato. Os Edenetes não mexeriam com ela. Brett. Por que os chamam de Edenetes? Projeto do Portão do Éden. Éden Edenetes. É como os chamam. Começaram inocentes há alguns anos, mas agora que estão armados até os dentes, estão procurando briga. Tá com medo, xerife? Chegamos. O complexo é logo abaixo. Ai, meu Deus. Isso é uma má ideia. Última chance, delegado. Estamos entrando. Pode pousar. Brett, entendido. Em 15 minutos, mande alguém e ligue para a Guarda Nacional. Câmbio? Sim, senhor, xerife. Vou rezar por vocês. Escutem! Três regras. Fiquem próximos. Mantenham as armas nos coldres e deixem que eu falo. Entenderam? Certo. Recruta! Tudo bem, pessoal? Fiquem atentos. Vamos lá! Mano, igual filme isso aqui. Ele vai estar na igreja. Fique perto. Olhos abertos. Essa gente se assusta fácil. Recruta comigo. Fica junto, tá? O que tá fazendo aqui? Calma! Todo mundo calma! Cuidem da própria vida. Isso não tem nada a ver com vocês. Xerife, não gosto disso. Tá tudo certo, Hudson. Não tem problema nenhum. Jesus Cristo, vocês estão com os distintivos, né? Então, eles não respeitam muito distintivos por aqui. Vão respeitar uma 9 milhão. Nem todos os problemas podem ser resolvidos a mala, tá ligado? Isso é positivo. O que tá fazendo aqui? Não queremos nada contigo. Eles estão aqui por causa do pai? Eles precisam nos deixar em paz. Calma. O pai vai fazer alguma coisa. Não vou falar. Vamos fazer isso do meu jeito, em silêncio, com calma, certo? Certo. Hudson na porta, tomem cuidado. Não deixem ninguém entrar. Recruta, comigo. E você? Apenas tente não fazer nada idiota. Relaxe, xerife. Você está prestes a virar notícia. Vai se sair bem. Está chegando. Conseguem sentir, não é? Estamos chegando perto de um abismo. E haverá um acerto de contas. Foi por isso que iniciamos o projeto. Porque sabemos o que acontecerá em seguida. Eles virão, tentarão tomar de nós, tomar nossas armas, nossa liberdade. Nossa fé. Mas não vamos permitir. Xerife, vamos. Não deixaremos que sua avareza, que sua imoralidade, que sua depravação nos machuquem mais. Xerife, não haverá mais sofrimento. Não, calma. Foda-se. Joseph Seed, eu tenho um mandado para sua prisão por suspeita de sequestro qualificado. Agora dê um passo à frente e levante as mãos. Aqui estão os gafanhotos do nosso jardim. Vem que vieram atrás de mim. Eles vieram me levar para longe de vocês. Vieram destruir tudo o que construímos. Espera aí, não toque nessa arma! Aguardem, abaixem as armas! Abaixem as armas! Mantenham a calma! Sabíamos que este momento chegaria. Nos preparamos para isso.
Vão. Vão. Deus não permitirá que me levem. Eu vi quando o porteiro abriu o primeiro selo e eu ouvi um dos quatro animais que dizia com voz de trovão: venha e veja. Pra frente. E eu olhei. E diante de mim estava um cavalo branco. E o inferno seguia com ele. Recruta. Algeme o filho da puta. Deus não irá permitir que me leve. Recruta, algeme ele. Às vezes a melhor coisa a se fazer é ir embora. Vamos nessa. Vamos dar o fora daqui. Delegado, frente, pela direita. Prepare, certo. Não vamos permitir. Não podem fazer não isso. Não saia da rota, recruta. Para trás! Para trás! O que está fazendo? Não faça isso! Todos, para trás! Recruta, continue! Eu sou um delegado federal! Estou mandando se afastarem! Não, ei, larga isso! Vamos me preparar! Preparar! Prepare ele, não faça! Pro helicóptero! Para trás! Anda, vai! Para trás! Vamos, vamos! Vai para trás! Esse é brabo. Deus não deixaria que me levassem. Por favor, preciso saber o que está acontecendo. Mas escuta. Oh, meu Deus. Tá tudo certo aqui. Não precisa chamar ninguém. Sim, pai. Louvado seja. Mano, ele hipnotiza todo mundo. Ninguém vem aqui te salvar. Deus o manteve sob a sombra de suas asas. Tudo está indo de acordo com o plano de Deus. Continuo aqui com vocês.
O primeiro selo foi rompido. O colapso começou. Vamos pegar o que precisamos. E vamos preservar os seus filhos. E mataremos quem ficar no nosso campo. E eles, os arautos da proteção, verão a verdade. Recomece a ceifa! Jesus Cristo, a gente tem que sair daqui. Este pequeno é a vontade de Deus. É a punição dele. Furtividade, a barra de detecção, isso aqui a gente já sabe. Encontrei ele, encontrei o Matthew. Más notícias, eles emboscaram ele. Mano, eu troquei a pistola num taco de beisebol. Cadê a pistola, velho? Galera, esse jogo parece filme. Caramba, não fazia ideia. Merda. Vamos mandar essa família embora. Todos eles. Lunáticos da porra. Vamos sair dessa, recruta. Mas primeiro,
Temos que nos armar. Aqui. Tudo bem. Vamos fazer o seguinte. Tem um caminho lá fora. Vamos pegar ele e seguir para o nordeste. A gente só deve levar umas horas até Missoula. Depois, a gente volta para cá com a própria Guarda Nacional. E acaba com a raça desses... Olha nos treinos. Tá bom.
meus filhos, devemos agradecer a Deus. Nós temos que agradecer a Deus. Profetizei, chegou. O dia que eu profetizei para vocês chegou. Tudo o que eu lhes disse se tornou verdade. As autoridades que tentaram tirar-me de vocês estão agora nos afetuosos braços de minha família. Exceto... Sabe o que significa essa merda? Significa que as estradas foram fechadas. Que os telefones foram cortados. Que não há sinal entrando ou saindo desse vale. Mas principalmente que estamos fodidos. Um maldito colapso. Todos pensam que o mundo vai acabar agora. Estão esperando há anos. Esperando alguém chegar para realizar a maldita profecia deles. E dar início à maldita Guerra Santa. Sem dúvida você deu início. O mais sensato a se fazer seria entregar você. Porra! Tira esse uniforme. Vamos queimar. Tem umas roupas limpas ali. Depois de se trocar, venha me ver. Vamos tentar desfoder essa situação. Ok, galera. Mude de roupa. Mano, esse jogo é insano, né, galera? Nossa. Faça algumas escolhas antes de irmos à personalização, ok. Mano, meu cabelo é grande, não tem nenhum cabelo grande, velho. Gostei desse, galera. Vou pegar esse aqui. Deixa eu ver ali o tom da minha pele. Sou mais branquelo, né, mano? Ah, aqui, ó, cabelo grande. Olha esses aqui, ó. Esse aqui, não? Acho que é esse, galera. Só que eu tinha que colocar o cabelo um pouco mais claro, ó. Esse aqui, ó. Não, mas aqui já é louro. Não sou tão louro assim. Esse aqui. Beleza. Parte superior. Pode ser esse aqui mesmo. Parte da cabeça sem boné. Gosto dessas luvinhas aqui. Pronto, galera. Fala, fala com o Dutch. Aqui é o Dutch. E aí, Dutch? Ótimo. Você achou algo que serve. Não me apresentei direito ainda. A maioria me chama de Dutch. Eu tenho tentado entender o que está acontecendo lá para cima. E não é nada bom. O pouco que consegui entender é que os seus parceiros estão vivos. Por enquanto. Parece que eles se separaram. Cada um foi entregue a um membro diferente da família do Joseph. Você quer resgatá-los, eu entendo. Tenho amigos que foram pegos também. O problema é que não tem reforços a caminho. Ninguém sabe o que está acontecendo aqui e não saberão até ser tarde demais. Tem que ter gente por aí disposta a enfrentar esta seita. Nós só precisamos mostrar a eles como. Precisamos formar uma resistência. Então, a primeira coisa que faremos é tomar controle desta ilha. Depois que tivermos um pouco de espaço, podemos ver o próximo passo. Tem uma arma e um mapa no cofre, bem ali.
Pegue-os. Eu vou te chamar no seu rádio depois de você se acalmar. Beleza. Galera, a gente vai ter que recrutar pessoas, né? Pra fazer uma resistência contra o Joe Seed. Cuidado lá fora. Tá Valeu. Cheio de Edenetes. Esses filhos da puta estão dispostos a morrer por aquele psicopata que é líder deles. Beleza, saia do bunker. Tem uma para aqui, eu vou pegar ela. Beleza, galera. A roda de armas, né? Segura LB pra abrir a roda de armas, isso a gente já sabe. Vambora. Olha isso, mano. Olha o gráfico desse jogo, galera. Olha o gráfico dessa porra, mano. Olha o palavrão que eu tô falando. Agora escuta. Se você quer montar uma resistência, tem uma coisa que você precisa saber. Você pode fazer isso de quatro maneiras. Primeiro, você pode libertar os reféns que a seita fez. São pessoas boas que talvez queiram lutar com você se você der uma ajuda. Segundo, você pode destruir propriedades do Portão do Éden por toda parte. Só nessa ilha aqueles caras de pau construíram dois santuários. Terceiro, você pode fazer missões da resistência. Tem muita gente por aí lutando a própria guerra contra a seita. E a sua ajuda pode ser bem-vinda. Por último, se você quiser mesmo brigar, você pode atacar os postos avançados da seita que apareceram pelo condado. Libertar esses lugares vai garantir bases seguras para a resistência avançar contra o Portão do Éden. Certo. Nossa, então tem muita coisa pra fazer, viu, galera? Ó, então é isso, vou finalizando. Tem câmeras por toda a ilha. Vou ficar atento a qualquer coisa útil. Por enquanto, vá pro sul e elimine qualquer merda da seita que vir. E ajude o pessoal que estiver precisando, tá? Dutch desligando. Ok, Dutch. Galera, vou finalizando. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Esse aqui foi o nosso início de gameplay. Eu vou postar tanto no canal principal e tanto no canal secundário. Só que a série completa vai sair no canal secundário, que é o Samuka Plays, tá? Então, pra você que tá assistindo no Game Samuka, se inscreva lá no canal, tá? É o primeiro link na descrição, rapaziada. Olha o gráfico desse jogo, mano. Um absurdo isso aqui. Olha isso, mano. Em 4K, 60 FPS, tudo no Ultra, galera. E o jogo, mano, eu travei ele, né? Com certeza ele roda com mais frames. Só que o meu monitor é 4K e 60 Hz. Então, não tem necessidade de eu colocar mais FPS ali, tá? Deve rodar, sei lá, mano. Vamos mais de 100 FPS, né? Porque, igual eu falei com vocês, Far Cry 5 não é um jogo novo, né? Então, é um jogo que já é um pouco antigo. Então, ele já tá bem otimizado aí. Então, ele roda no Ultra aí, em placas até mais fracas, com certeza. Ó, já tem um cara aqui, mano. Nossa, se a gente quiser salvar. Olha isso, mano. Isso que eu gosto do Far Cry 5. O tiro é muito realista. Você acerta na barriga, o cara já vai caindo. Dei dois tiros na barriga. Tem muitos jogos que a gente tem que dar apenas um tiro. Eu tô com a pistola? Já estamos com duas armas, que isso? Por aqui. Pensei que era o meu fim. Valeu. Tamo junto, mano. Esses fanáticos estão fora de controle. Se você quiser se proteger, acho que tem provisões de preparador perto da garagem de barcos. Deve ter equipamento bom deixado pra trás. Beleza. Que inferno! Nossa, mano. Vai explodir ou não? É bomba de proximidade, galera. Gente, mas eu vou deixar pra gente fazer essas missões aí no próximo vídeo, fechou? Será que é bom botar uma .50 no carro? Deixa eu subir aqui. Acho que esse cara, eu acabei recrutando ele, né? Acho que ele vai ficar me seguindo, galera. Porque a gente vai montar a nossa equipe aqui, né? A nossa resistência contra o Joseph Seed. Fechou? Olha o gráfico. Mano, esse jogo é muito bonito. Meu Deus do céu. Então é isso, gente. Vou finalizando. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Pra você que assistiu o vídeo até aqui, pode deixar nos comentários. Quero série, pode ser? Pode deixar essa frase aí nos comentários. Tranquilo? Então é isso, galera. Falou e fui!